Romance, romance, não é aquela obra de Stendhal, de Balzac, Tolstói, Anatole France, essas, olá, Camilo, etc e tal. Não, romance, romance, não é prosa inerte numa estante, um tema em moda, um estilo que se lance de ficção mais ou menos delirante. Romance, romance, é isto que vivemos, tu e eu. Amor em cada gesto ao nosso alcance, num dia-a-dia que ninguém escreveu. Vivi sempre ao sabor de qualquer escritor. Mil mortes vividas, mil casos de amor, mil vidas perdidas. Fui sempre alguém, não eu, réu, juiz, pastor, rei, prior, plebeu. Vieste tu depois, sem ser inventada, e num romance a dois, verdade encontrada, serei afinal alguém bem real, e tudo o resto é nada.